O universo Sonic é mais amplo do que muita gente pensa, e o ouriço azul da SEGA conta com diversos inimigos, rivais e aliados. Alguns desses personagens se tornaram extremamente populares entre os fãs, como Shadow e Knuckles. Mas um dos inimigos mais antigos e mortais de Sonic é basicamente um reflexo sombrio seu, o Metal Sonic. Um robô, semelhante ao herói em diversos aspectos, mas completamente diferente em vários outros, sendo uma perigosa máquina de matar. No vídeo de hoje, trazemos 10 fatos sobre esse intrigante personagem. Mas antes da gente começar, não se esqueça de deixar o seu like aí no vídeo, se inscrever no canal se não for inscrito e clicar no sininho para receber todas as nossas notificações, porque tem vídeo novo aqui nesse canal todo dia. Peço também que você nos siga lá no Twitter. Tanto a conta do Uvício quanto a minha conta pessoal, a Murilo Verso, estão aparecendo aí na tela. Dito isso, sem mais delongas, bora pro vídeo. Naoto Oshima queria apresentar um novo rival para Sonic no game Sonic the Hedgehog CD. Kazuyuki Hoshino tinha uma ideia clara em sua cabeça quando foi informado. Uma das palavras-chave para esse novo rival era ameaçador, e seu design tinha que deixar o conceito bem claro. Seus olhos vermelhos brilhantes foram uma das primeiras coisas decididas pela equipe, pois lhe dariam um olhar mortal e intimidador. O motor a jato em seu peito lhe daria a velocidade para igualar, exceder e rivalizar com a velocidade de Sonic, e o acabamento, reflexivo, cromado, fez Metal Sonic parecer um verdadeiro inimigo e rival do Sonic. Metal Sonic é um badnik maligno, uma cópia de Sonic, e sem dúvidas a maior criação do Dr. Robotnik, com o único propósito de destruir o ouriço azul. Modelado com extrema precisão, Metal Sonic não apenas se assemelha ao seu modelo, mas também pode imitar seus movimentos e atingir velocidades correspondentes e até mesmo superiores às de Sonic. Embora geralmente sirva como o executor obediente e silencioso de Robotnik, Metal Sonic é uma máquina inteligente com um lado muito sombrio. Um assassino de coração frio, agressivo e implacável, ele está obcecado em provar sua superioridade sobre Sonic e eliminá-lo para sempre, a ponto de se rebelar contra Robotnik mais de uma vez para alcançar seu objetivo. No entanto, ele sempre falha no final, apenas para depois retornar mais poderoso do que antes. Até hoje, Metal Sonic continua sendo um dos inimigos mais perigosos do Sonic. Apesar de ter sido construído à semelhança de Sonic em todos os aspectos, Metal Sonic é exatamente o oposto de sua contraparte orgânica em termos de personalidade. Em vez de divertido, aventureiro e despreocupado, Metal Sonic é uma máquina fria, sombria, misteriosa e que não demonstra emoções. Na maioria das vezes, Metal Sonic é um executor completamente obediente ao Dr. Robotnik, mas ele está longe de ser apenas mais um badnik irracional. Na verdade, Metal Sonic é uma máquina inteligente e calculista graças a um chip de inteligência artificial que Robotnik lhe deu. Além disso, em contraste com o seu comportamento frio, ele é capaz sim de sentir emoções e carrega uma profunda capacidade de vingança. Em batalha, Metal Sonic também é semelhante a uma máquina em execução e friamente sério. Combinado com sua mudez, ele é um assassino silencioso em todos os sentidos da definição. Metal Sonic foi implantado pela primeira vez em Little Planet, onde ele sequestrou Amy Rose na frente de Sonic, o que levou a um confronto com o ouriço. Determinado em demonstrar sua superioridade, Metal Sonic aceitou o desafio de Sonic para uma corrida mortal, onde acabou sendo derrotado. Essa derrota transformaria Metal Sonic, que deixou de ver o Sonic apenas como um inimigo e passou a enxergá-lo como um rival mortal. Metal Sonic desenvolveu um rancor mortal contra Sonic e procurou acertar as contas com ele. Ele desencadearia uma fúria desenfreada em alguns animais inocentes depois de perder para Sonic e desafiaria o Ouriço Azul para uma revanche, reproduzindo o cenário do primeiro confronto, apenas para ser derrotado mais uma vez. Metal Sonic desde então continuou a desafiar Sonic sempre que podia. Metal Sonic voltou como antagonista mais tarde. Depois de trair o Dr. Robotnik e assumir sua identidade como um disfarce, ele copia os dados físicos de todos os heróis para assumir sua forma final. Isso não apenas aumentou drasticamente o poder de Metal Sonic, mas deu a ele a habilidade de mudança de forma e uma nova aparência, com o nome de New Metal Sonic.
com o poder da Esmeralda do Caos, ele também teve acesso a uma forma super, mesmo sendo uma máquina. Assim, ele se tornou o Super New Metal Sonic. E se você acha que esse foi o máximo de nível que ele conseguiu alcançar, repense. Com todo esse poder, ele pôde assumir ainda a forma de Metal Overlord. Em sua forma, Overlord, ele se transforma em uma entidade mecânica semelhante a um dragão. Depois que é derrotado por Super Sonic, ele volta à sua forma original. Em algum momento depois, Robotnik o obtém novamente e o reprograma para ser obediente. Metal Sonic é o único robô de Robotnik que chegou mais perto de derrotar o Sonic, e por isso o cientista maluco tem um imenso orgulho de sua criação. Por causa de sua programação, Metal Sonic está alinhado com as intenções de Robotnik e foi programado de forma padrão para nunca perder pro Doutor em uma luta. Apesar das múltiplas derrotas de Metal Sonic para Sonic, Robotnik não perdeu a esperança nele e desde então o reconstruiu várias vezes. Metal Sonic eventualmente traiu Robotnik devido ao seu crescente ódio por Sonic e tomou o Império do Vilão para governar o mundo, com o objetivo principal, é claro, de destruir Sonic. No entanto, Robotnik não desistiu de Metal Sonic mesmo depois disso e o reprogramou em seu servo obediente mais uma vez. Apesar de alegar não ter fraquezas, Metal Sonic tem algumas falhas de design, com várias de suas próprias técnicas sendo prejudiciais aos seus sistemas internos. Seu ataque Ring Spark Field, por exemplo, usa tanta energia que diminui sua mobilidade. Além disso, ele usa também o V-Maximum Overdrive Attack, que frita o seu circuito no processo de sobrecarga e pode destruí-lo se usado por muito tempo. Normalmente, porém, o corpo de Metal Sonic simplesmente não consegue lidar com as velocidades brutas que ele se esforça para alcançar, o que na maioria das vezes faz com que ele superaqueça e até se autodestrua. A primeira aparição animada de Metal Sonic foi no OVA Sonic the Hedgehog, onde também é uma criação de Robotnik. Precisando apenas dos dados de vida de Sonic para dar vida a Metal, Robotnik bola um plano para enganar o ouriço e fazê-lo entrar em sua base, Eggman Land. Com um novo dispositivo, ele escaneia Sonic, inserindo no Metal Sonic tudo o que precisa do ouriço. Durante seu encontro inicial, Metal é capaz de derrotar o Sonic. Na sequência, Metal Sonic começa a agir de forma estranha, e Tails conclui que os dados que Robotnik copiou de Sonic não eram apenas suas habilidades, mas seus pensamentos e memórias. De fato, Sonic e Metal logo ganham uma conexão quase psíquica, com um capaz de sentir o outro. No final, Metal Sonic percebe que só pode haver um Sonic e se sacrifica para salvar o planeta. Naquela velha estética Dragon Ball que os fãs reconhecem em Sonic, seus inimigos rapidamente acabam se tornando rivais e, posteriormente, aliados. Foi assim com Knuckles, Shadow e Silver. No entanto, as coisas funcionam diferente com o Metal Sonic, e é isso que o torna um personagem tão interessante. Metal Sonic é, em todas as concepções da palavra, um vilão, especialmente porque ele é um contraste tão claro para o Sonic. Exceto pela visão do anime citado anteriormente, que lhe deu uma abordagem mais romântica e filosófica, nos games, Metal Sonic é sempre frio, cruel e sem escrúpulos. Essa sua falta de humanidade o torna um vilão ainda mais perigoso que Robotnik, embora Sonic insista em enxergá-lo apenas como mais um rival, e até se divirta em seus confrontos. Nos quadrinhos da Art Comics, que se passam em uma realidade diferente da dos games, o Metal Sonic tem mais uma transformação. Após capturarem Metal Sonic, os gêmeos Nalgus transformaram o robô em Crystal Sonic, com sua magia, fazendo com que ele trabalhasse ao seu lado. Em seu estado cristalizado, a programação de Crystal Sonic tornou-se suscetível aos comandos dos gêmeos. Ele foi então enviado para lutar contra Robotnik, mas foi derrotado e voltou ao normal, sendo reprogramado mais tarde. Apesar de sua mudança na composição, Crystal Sonic mantém as mesmas habilidades de sua forma básica, incluindo voo em alta velocidade, força e resistência aprimoradas. Bom galera, é isso. Esse é o vídeo de hoje. Se você gostou, deixa o seu like aí, que essa é a forma da gente saber que vocês realmente gostaram, e se inscreva no canal, caso você ainda não seja inscrito. Acesse também o nosso site, ovicio.com.br. Peço também que você me siga lá no Twitter. O meu Twitter é o @MuriloVerso, que tá aparecendo aqui na tela. Então é isso, vejo vocês numa próxima, valeu!